feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Quero desejar feliz aniversário para ela, que seja tudo de bom, repleto de paz, amor e alegria. Oi, meu amor. Estamos aqui na tua noite para te desejar feliz aniversário e te dizer como te amamos e como é importante pra gente. Não tenho palavra para descrever como em tão pouco tempo tu se tornou tão especial. Parabéns, linda, tudo de bom. Que você consiga tudo o que você quer na sua vida e é isso. Tá linda a sua festa. Beijo. Parabéns, Che. Eu te amo muito, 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 muito. Você sabe disso. Eu queria te desejar tudo de bom, tudo de melhor nesse mundo, que eu sempre vou estar do teu lado. E é isso aí, te amo muito. Parabéns, Lu, tudo de bom. Que continue sendo essa menina maravilhosa que é. Te amo muito e aproveita. Beijo. Oi, Lu! Oi, Lu! Eu queria dizer que eu quero que tu seja sempre muito feliz, que eu te amo, que tu é a minha melhor amiga. Eu queria te agradecer muito por todos os momentos felizes que tu construiu comigo. Lu, eu queria te agradecer por você ser essa pessoa maravilhosa que você é e eu quero que você seja muito feliz. Você merece toda a felicidade do mundo. Beijinho! Tá, tá filmando! Lu, eu quero dizer que tá tudo perfeito, tá linda, aproveita essa noite. Tá maravilhosa, eu te amo muito, espero que a gente seja amigo, tipo, por muito tempo, tipo, sempre. E você tá linda, eu pareço uma idiota falando. Beijo, te amo. Parabéns, Lu, a festa tá maravilhosa, você tá muito mais, tá muito linda mesmo. Parabéns, eu adorei tudo, muito obrigada pelo convite, muito obrigada por estar presente em nossas vidas. Eu amo muito você e quero sempre estar contigo. Obrigada, Lu. Tô gostosa! Parabéns, Luísa! Posso começar? Irmã, você é a melhor pessoa do mundo mesmo, você de vez em quando me chateando. Oi, Lu! Lu, parabéns! Tudo de bom pra ti! Tudo de bom pra ti sempre, linda! Felicidade! É você, Lu!
muita saúde, saúde, paz. Beijo, Lu. Seja muito feliz. Parabéns pelos seus 15 anos, linda. Lu, meu amor. Lu, meu amor, tudo de bom nessa vida. Você é linda, maravilhosa. Não canto, tá ligando nada. Um beijo. Cara, isso tá funcionando. Não. Lu, te amo, Lu, tá? Eu não sei se essa bosta tá funcionando, mas ó, te amo. Te amo, linda. Oi, Lu, meu amor, minha vida. Tu sabe que tu é minha melhor amiga, minha, meu Deus, meu luar, minha razão do viver. Eu te amo. Beijo. Você é linda, maravilhosa. Oi, Lu. Oi, amor, tudo bem? Te amo, sabia? Eu amo muito você, obrigada por tudo, pelas homenagens, por tudo. Ai, foi tudo perfeito, te amo, beijo. Vem, já salva. Vem! Faz um coração pra ela, faz um coração. Vou fazer um coração pra ela. Tá, eu falo o que eu falo. Oi, tudo bem? Parabéns, Lu! Parabéns! Oi, tudo bom? Parabéns, Lu! Que seus sonhos se realizem, você é muito legal! Você é muito legal, você é muito legal! Parabéns! Parabéns! A Luísa tá! Vai, que rima, que rima! A Luísa tá que tá! A Luísa tá que tá! Tá doidinha pra... Burro, tá gravando ali? Eu sei, mas por que ele não tá com o microfone? Porque pra tem falar. Que falar, né, cara? Ah. Vamos bater um papo. Feliz aniversário, feliz aniversário. Parabéns pra você. Feliz aniversário, feliz aniversário. Muitos anos de vida. Parabéns. Parabéns, saúde, felicidade, que tu colha sempre, todo dia, paz e alegria na lavoura da amizade. Parabéns, parabéns, saúde, felicidade, que tu colha sempre, todo dia, paz e alegria na lavoura da amizade. Boa, Lajus! Boa, Lajus! Aê, Lajus! Aê, Guianzolim! Valeu! Facinhos é tos! Facinhos é tos! Facinhos é tos! Falou, valeu! Beijo! Stopping us right now. I feel so close to you right now. Stopping us right now, and there's no stopping us right now, and there's no stopping us right now.